Marcos da área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Rush. E bom, tropa, já tamo, ó. Os caras tá ali raidando minha base, galera. E eu tô fazendo o quê? Tô indo farmar loot, né, bem? Deixa os caras ali. A única coisa que eu vou fazer depois é perguntar pra eles a quantidade de loot que eles conseguiram, né, tropa? Porque já sabe, né, tropa? Vai tomar o famoso prejuízo, bem. Não vou nem ali ficar ali pra dar counter-hard, galera. Vou deixar eles ali raidando, vou farmar. Já marquei umas bases pra poder raidar ali, galera. Tem um C4 tá escondido dentro da base. E eu tenho as bases já marcadas pra raidar, galera. Então eu tenho que acelerar isso aqui, porque esse servidor vai ser resetado, galera, amanhã, tá? Então hoje é o último dia, bem, que tá... E vai, o servidor vai ser resetado totalmente, tá, galera? Vai ser o wipado full. O cara vai dar wipe de tudo, tá, galera? Vai tanto das fórmulas quanto das bases. Vai limpar tudo o mapa, não vai ter base nenhuma. E também as fórmulas que você... Ó, os caras fizeram até torre lá, ó. Meu Deus do céu. Bom, agora olhando as torres ali, galera, lembrei, né? Eu vi no comentário de vocês aí, realmente, tá, galera? No, eu tô aqui no servidor mod... É, servidor 5x, galera, ele não... Vou descer esse negócio aqui, tropa, porque ele fica... Ele vai de acordo com o vento, e o vento fica rodeando em volta da minha base aqui, ó. E aí eu não saio do lugar. Eu tenho um L lá na base, eu vou pegar aquele L e vou sair correndo de lá antes que os caras acabem me matando. Vou só com a arma mesmo, não vou pegar luxo nem nada. O luxo tá escondido dentro da base. Como eu falei pra vocês, galera, esse jogo aqui, tropa, por mais que você raide o gabinete, se o cara esconder o luxo em algum lugar, você tem que continuar raidando a base, tá? Ó, tô com um negócio chamado drop aqui. Eu vou zoar com os caras um pouquinho, tropa. É, lembrando que esses caras que tá aqui é BR, galera. E sabe que é eu que tô aqui, tá? Então é por isso que eu não vou ficar aqui dando atenção pra eles. Eles não estavam no servidor, galera. Entrou depois que eu postei o primeiro vídeo desse servidor aqui, tá? Ou seja, vocês já sabem por que eu não vou dar moral pra eles, né, tropa? Esse tipo de coisa com alfa não funciona, Platina. Quando é que você vai aprender, bem? Não adianta, Platina. Platina! Não tem o que fazer, Platinovs. Eu tô esperando dar início também, galera, num servidor de 30 dias da wipe, né? Agora já sei mais ou menos como é que funciona esse negócio de datas aí, tá, galera? Questão de quantos dias o servidor já tem. Já aprendi bastante sobre o jogo, galera, já tá bem divertido jogar. É, tem um outro jogo também, galera, que eu tô comprando, tá? Vou comprar de hoje pra amanhã. É o Far Cry 6. Meu Deus do céu, socorro! Ah, não, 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 não! Filha da mãe! Ah, ainda bem que eu não morri. Ah, meu combustível, né, galera? Poxa vida. Fui tomar meu café aqui e acabei empurrando o mouse aqui sem querer, tropa. E o L já correu pra frente e não queria descer mais. Quer dizer, não queria voltar, né? Eu até tentei voltar aqui, mas ele não volta não, galera. Quando ele tá com a velocidade, tem o negócio da inércia, como eu falei pra vocês. Ele continua indo, né, tropa, por um tempo pra depois começar a voltar. Bom, mas como eu tava falando pra vocês, tá, galera? Em breve eu vou trazer vídeo pra vocês também de outros jogos, tá, tropa? Principalmente esse Far Cry 6. É, eu tava assistindo o vídeo aí do Games Edu, galera. Me deu uma animada boa de jogar, tá? Eu tinha no computador, faz um tempo já, o Far Cry, se não me engano, 1 ou 2, tropa. Bem antigo mesmo, muito antigo aquele jogo. Depois disso, nunca mais vi falar, né? Eu não cheguei nem a jogar, na verdade, o Far Cry 1 ou 2 ali, que eu tô falando pra vocês. Na verdade, jogo de computador, galera, o único jogo que eu já joguei na minha vida foi em questão de 1 ou 2 meses. GTA San Andreas, né, bem? Um jogo muito divertido, né, galera? Aquele jogo marcou, bem. Aquele jogo fez história demais, tropa. Ali eu pegava a bazuca, saía bazucando todo mundo. Ouve essa base aqui. Ó, o cara deixou uma parede virada ali, galera, ó, deixou sem porta. Pra galera pensar que já foi raidada a base, ó. Só que com o alfa não funciona, né, bem? Platin! Não vai funcionar, Platin. Vai tomar a porta de dentro, tem, ó. E é blindada. Bom, agora aqui tem um problema, tropa. Tá blindada aqui as duas partes, só que como eu falei pra vocês, aqui se eu raidar o lado errado, e não tiver loot aqui, eu tô lascado. Para de blindar, né, tropa? Vai 8C4. Mas eu tô no servidor 5X, galera. Então você quebra uma pedra de sulfuro aqui. Você consegue, se não me engano, 1500 sulfuro, tropa. É muito rápido. E esse servidor aqui, galera, tá muito divertido jogar. Abama! Abama! Explodiu? Meu Deus, tem mais bomba explodindo ainda. E faltou 3 bombas ainda. 3 ou 2? Explodiu tudo? Explodiu? Faltou 3. Abama! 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 Agora explode, bem. Platina! Ah, é a bamba! Vou colocar a minha caminha aqui, né, bem? Porque já sabe. É platina, sempre faz platinar, né, tropa? Então tem que deixar uma caminha por perto. Meu Deus do céu. Vai, fica azul, mas a cama não vai? Que isso? Acho que eu tô me mexendo muito rápido. É que não, galera. Aqui tem a habilidade de mexer rápido, bem. Aqui é o flash. Essas bases pequenas aqui, geralmente, os caras colocam só forja por dentro, galera. E deixa só o loot de raid mesmo aqui dentro, né? Não deixa baú com peças, essas coisas. Até porque aqui, qualquer lugar... Vixe, nossa. Falou em peça, só tem porcaria aqui dentro. Ai, tudo fora. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Daqui não vou querer nada, galera. Já tem tudo lá na base. Até mesa 1 quebrado, o cara guarda. Meu pai amado. Pra que guardar isso, Platina? Você vai fazer o que com isso? Olha, espingarda de cano de... Cano d'água, sei lá, alguma coisa assim. Essa arma aí não presta pra nada, galera. Presta pra nada. Se o cara tiver 2 metros de distância, você vai dar um tiro e ela parece que tá pegando fogo na sua mão. Cadê o loot de raid? Cadê o... Meu Deus, não tem nada aqui. Gabinels. Opa! Aqui, ó. 4.520. De pó, de sulfuro, já tá bom demais. Opa, metal de alta, também tô precisando muito de metal de alta, 592. Eu vou fazer outra base, galera, ali onde os caras estavam enchendo o saco lá perturbando. Eu não vou, eu já ia mudar a base de lugar, galera. Só que eu ia fazer o mesmo modelo de base, né, ali como os caras é BR, então deve assistir os vídeos.
Então eu vou fazer outro modelo de base, galera. Só que daí eu não vou mostrar pra vocês no vídeo, tá? Esse modelo de base. Bom, não vou raidar o gabinete aqui não, galera. Vamos procurar outra base logo ali. Na verdade, eu já tinha marcado aqui, né? Deixa eu ver mais ou menos aqui onde era. Oxe, essa base aqui. Ó, outra base aqui, galera, que os caras fazem aqui, ó, pra pensar que já tá raidada. Eles colocam a parede sem nada, colocam escada pro lado de fora da base. Eu já percebi desses caras aqui, galera. Ah, lembrando também, vou Platinovski. PVP aqui no Hunt, bem. Já não tô mais aquele bootzão, não, tropa. Já tô mais ou menos, bem. Pelo meu ritmo aqui, tropa, eu dou certeza pra você, galera. Certeza absoluta, tá? Olha, vai no máximo, galera. Estourando aí 30, 35 anos. Eu vou estar um mestre do PVP nesse jogo aqui, tropa. Pode ter certeza disso aí. De 30 anos não passa, bem. A certeza é essa. Bom, não sei se é base trap isso aqui, galera. Esse trem aqui tudo sem parede, sem porta. Meio esquisito, viu? Bom, aqui deve estar o loot. Vai dar uma bomba óleo mesmo. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Foi 3, 4. Ah, mano. 5, meu Deus. Será que eu vou morrer aqui? Ih, pior que dá dano, galera. Vou morrer. Vou tentar colocar tudo primeiro. Eu tenho a cama ali do lado de fora. Dá tempo de eu voltar aqui rapidinho. Vai, vai, vai. Acelera. Ai, meu, vou morrer. Ah, mano, eu já tava lá em cima. Como assim? Bom, já voltei aqui, tropa. Parece que duas bombas falhou. O meu loot eu já peguei, tá, galera? Esse aqui eu não sei nem que loot que era esse. Ah, tinha um baú aqui no chão, né? Tá certo. Usar a seringa, ó, faltou... Ah, não, três delas falhou. Ah, vai, pula, pula. Aí, ó. Aí, eu tava aqui antes, eu não sei por que que deu dano. Deve ser que tinha uma mais pra trás, né, galera? Vai saber. Aqui, ó, sempre tem uma que falha bastante. Não sei por que que tem isso no jogo. Sempre tem uma bomba, ó, dessas bombas, olha aqui, ó. Sempre... Olha, não vai, não. Ah, tá, pegou na mão agora. Ah, mano. Ah, mano. Acelera, acelera, vai, vai. Pula, meu Deus do céu. Pula, infeliz. Aí, ó. Cuidado que explode, bem. Ah, eu ia falar que aquela ali é a que demora, né? Sempre tem uma que demora. Olha, meia parede ainda, nem tinha reparado. Se soubesse, tinha colocado embaixo, né, tropa? Porque vai saber que é bunker, né? Ah, o loot aqui também não tem, né? Vai estar no gabinete também, igual a outra lá. Opa, já pagou o raid. Pagou e bem pago, bem. Pagou desse raid do outro também, né, tropa? 1K de pano, 420 de gordura. Isso dá pra fazer muito combustível, galera. Dá pra fazer quase 2K de combustível com essa gordura aí. Ah, lembrando também, galera, outra coisa nesse jogo aqui, ó, vou colocar uma portinha aqui, porque tem uns caras ali vindo atrás de mim, galera, atrás do barulho. E eu acho que é o mesmo cara que tava lá querendo raidar a minha base lá. Aí, fecha a portinha. Vamos lá procurar uma outra base. Aproveitar e dar uma bisoiada nesse posto aqui, né, bem? Tava indo levar o loot pra base, galera, que eu tenho que usar a mesa 3 pra poder fazer mais bomba, tá? Os animais desse jogo aqui também, galera, desse servidor tá tudo travado, não sei se é o ADM que deixou assim, mas estão tudo travados, galera, eles não ficam correndo atrás da gente, tá? É outra coisa muito... Opa, ó, leque! Leque! Opa, mais três bomba óleo. É a forja grande. Tem umas fórmulas também que você ganha aqui, ó. Isso aqui eu já aprendi. O servidor tá muito divertido, galera. Pra quem quiser jogar esse servidor aqui, galera, que joga rush também. O platino ali fazendo a rodada de guerra que acabou de raidar uma base que não tinha nem pedra no gabinete. Meu Deus do céu. Aí é prejuízo, bem. Agora há pouco eu escutei um barulho de uma C4 explodindo, galera. Lá perto daquela base que eu acabei de raidar. Onde eu coloquei a porta. Pode ser que ele tenha raidado lá, né? Aí tomou o famoso, né, bem? O famoso prejuízo. Platino! Ah, prejuízo! Não adianta, Platinum, você só vai tomar o famoso prejuízo. Olha o tanto de metal de alta, meu Deus do céu. A granada de fumaça. Isso aqui é uma porcaria, não serve pra nada. Vamos triturar isso aqui. Olha aí, galera, o triturador que eu falo pra vocês. Olha o tanto que é rápido. É, coloca a tritura na hora. Que mais que eu vou triturar aqui? Essa bomba, não, isso que eu vou fazer bomba. Ah, galera, vou lá na trade zone. Aqui não tem mais nada. Vou lá na trade zone, galera, vou comprar a corda pra poder fazer bomba óleo. Eu tô sem corda, não tô conseguindo achar corda aqui também. Ó, a pólvora. Tem o óculos de visão noturna também. Ah, galera, lembrando também do DayZ, tá, galera? Não vou parar de jogar ele não, tá? Em breve vou trazer mais vídeo pra vocês aí também. Lembrando, eu tô jogando ele já, tá, galera? Mas eu tô aprendendo a jogar primeiro pra depois trazer uma gameplay bacana pra vocês e bem top, tá? Então, se você é fã do DayZ também, bem, já se inscreve. Ó, o outro L aqui, ó. É, ele é um L mesmo. Vambora, bem. Vamos de combustível. Tem combustível aqui. Se explodir também não tem importância, como eu tenho bastante gordura aqui agora, dá pra fazer muito combustível, galera. Mas eu vou separar aqui, né, bem? Não vou colocar tudo, porque já sabe. O L no máximo aí é 2 minutos. É, tchau, obrigado, velho. É que a gente já sobe e vai passando já, galera, ó. Acelera, velho. Deixa eu marcar aqui. Beleza. A base tá longe ainda. Ué, ué, cadê a marcação? Será que eu marquei, desmarquei? Ah, galera, acho que eu marquei, desmarquei. Meu Deus, agora não posso nem abrir o mapa aqui. Ah, desmarquei mesmo. Não aparece lugar nenhum. Meu Deus do céu. Ali, galera, aquela busca que tem ali em cima, ó, que fica rodando, que eu falo pra você. Opa, acelera, bem. Calma aí, segura, peão. Calma, calma, calma. É aquela bússola ali em cima que eu falo pra você, galera, que deveria ter no DayZ, ó, pra você se orientar, né, bem. Até entendo que a empresa quer fazer um jogo mais próximo possível da realidade, né, galera. Colocar os mapas ali na entrada da cidade, esse tipo de coisa.
Mas um mapa, galera, pelo menos uma bússola, né? Eu acho que é o mínimo que deveria ter, galera, num jogo de sobrevivência, assim. Mas enfim, né, tropa? É um jogo bacana, muito bom de jogar também, muito divertido. Você só tem que entender a mecânica do jogo ali, tá? Ó, vou conseguir pousar aqui bem certinho, galera. Achei que eu ia quebrar o L. Eu até tenho umas peças aqui, por isso que eu tava juntando peças também, galera. Geralmente as peças nem tô pegando mais. E aí, como eu tava vindo pra cá, eu já comecei a pegar peças também, tropa. Então eu tenho as peças aqui suficiente pra comprar outro L, tá? Caso isso daqui quebrasse, né, bem, já tava preparado. Bladin! Eu quero comprar aquele L grande, galera. Aquele L que eu vi lá na 3-Zone no vídeo anterior que eu mostrei pra vocês. Que é meu combustível aqui, né? É um L que ninguém vai roubar, não, galera. Tem pouca gente também no servidor. É geralmente mais a parte da noite aí que começa a lotar o servidor, galera. E fica muito bom de jogar. Aí, eu comprei as cordinhas aqui já, beleza. Deu 40 cordas, dá pra fazer 40 bomba óleo. Mas eu vou fazer mais a C4, então, mas pelo menos já vai sobrar a corda, né, tropa? Não tem perigo também de alguém vir quebrar seu L, tá, galera? Aqui se você pegar uma tocha, por exemplo, que você consegue pegar na mão, a pedra, se não me engano, o remo também você consegue pegar na mão aqui dentro. Então a galera fica aqui farmando, tropa, porque aqui se você bater em outro jogador, ou uma cama de outro jogador, ou qualquer coisa que o outro jogador estiver usando, no caso um L, se o cara estiver em cima, você vem lá e bater no L, você tá lascado, bem, a trade zone vem ali e mata você e você não consegue pegar seu luxo por um tempo. Ai, socorro, acelera! Opa, pelo menos não explodiu, sai de cima de mim, velho. Nossa, olha o pedaço do L voando pra todo lado. Eu não vou deixar ele aqui não, galera. Não, fica aqui mesmo. Pelo menos aqui já fica escondido, né? Não, sai, desce, desce, estreco. Desce. Acelera, bem. Acelera, acelera. Não, galera, não vou deixar ele aqui não. Tá muito feio aqui. Meu Deus do céu. Dá até vergonha deixar o L aqui. Opa! Bom, não explodiu, né? Pelo menos isso. Vixe, nossa, os caras não tá aqui mais não, coitados. Pior que eu fico com dó desse tipo de gente, galera. Imagina, esses caras iam ter perdido o tempo da vida deles entrar aqui no servidor só pra fazer isso, bem. Mas fazer o que, né, tropa? Tem trouxa pra tudo nesse mundo. Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Valeu e fui!